E esta semana, um motociclista morreu ao tentar atravessar uma rua alagada. Só que nem de carro é seguro atravessar quando a água está muito alta. Além do risco de vida, a água pode fundir o motor do carro. A Leidiane viveu momentos de pânico na última chuva. O carro dela, esse branco, ficou preso na enchente numa rua do Parque Amazônia. A água já estava na altura dos faróis e ela lá dentro. Foi coisa de 3 minutos. Não dá tempo de você raciocinar, assim, você tem que agir muito rápido, pelo menos para mim foi assim, porque eu fiquei pensando, nossa, se eu ficar aqui, eu vou rodar junto com o carro, e eu fiquei com muito medo. Quando a água inundou o assoalho do carro, foi que ela decidiu sair pela porta do passageiro. Eu acredito que eu só não fui arrastada porque eu desci ao lado contrário, porque analisando as imagens depois que a gente vê, o lado do motorista, onde a correnteza estava muito forte. A tenente do Corpo de Bombeiros explica como agir caso a água entre dentro do carro. Acione, ligue imediatamente para o Corpo de Bombeiros através do número 193, gire a chave na ignição sem dar partida, abaixe os vidros, porque se a água atingir a bateria, você não vai mais conseguir abaixar os vidros, retire o cinto de segurança e aguarde ali por socorro, que nós estaremos nos deslocando o mais rápido possível. Essa semana, outras 3 mulheres foram resgatadas na T9, depois que os carros rodaram na enchente. Quando o carro morre, não há o que fazer, a não ser deixar o veículo. Nós estamos aqui num laboratório de engenharia mecânica e aqui tem um motor de carro. A gente vai tentar explicar o que acontece em caso de enchente. O motor normalmente fica ali no capô do carro. Quando a água entra aqui, faz um estrago danado. O professor explica que a água pode entrar pela frente. Quer dizer que a água entrou na admissão do motor, na admissão de ar. Quando eu tenho a presença da água no cilindro de combustão, eu tenho o chamado calço hidráulico, né? Normalmente, quando tem o calço hidráulico, o motor do carro para. O carro para no meio da enchente. Outra possibilidade é da água entrar pelo escapamento. Por isso, se recomenda que não atravesse a enchente caso a água ultrapasse o meio da roda. Também é uma forma de proteger o escapamento. O escapamento é onde libera-se os gases da queima do combustível, da combustão. E se a água entra pelo escapamento, ele vai ter acesso também à câmara de combustão, acontecendo no próprio calço hidráulico. Outra dica importante é manter a aceleração constante durante a travessia, em primeira ou segunda marcha, e não trocar a marcha durante o trajeto. O motor perde força, os gases de combustão que saem pelo escapamento perde força, abrindo aí uma possibilidade a mais para a água entrar no motor. Pode acontecer também uma pane elétrica. A presença de água, ela pode causar defeitos nos componentes. Isso pode trazer problemas em sistema de refrigeração, sistema de multimídia, inclusive sistema de injeção eletrônico, que é um dos responsáveis também para o funcionamento do motor. Agora, o mais importante, se o carro apagar, não tente ligar. Esse é o maior erro que o motorista pode cometer. A partir do momento que o motor tenta funcionar novamente, nós vamos ter um impacto muito grande nas bielas e essas podem vir a sofrer fraturas, rupturas, deformações, entre outros. O carro da Leidiane não teve danos no motor, mas ficou encharcado por dentro. Vai ter que recuperar os bancos e carpetes. Do susto, ficou uma lição. Tá chovendo? Encosta o carro.